Estamos começando mais um programa Bia Top Mais aqui na BH News Canal 14 da NET e também pelo YouTube BH News TV ao vivo. Você de casa e da internet, sejam muito bem-vindos ao meu programa. E mais uma vez, vamos levar para você aí de casa muita alegria, mais diversão, mais música e, claro, uma entrevista com o seu artista favorito. Muito obrigada por deixar eu entrar na sua casa. E hoje eu quero mandar um super beijo pra você. Quero um beijo, meu, toma. Adriana Martins, o mundo da Jennifer, Bia Lopes e, claro, pra você aí de casa e pra você da internet que nos assiste pelo YouTube. Muito obrigada pelo carinho e continue acompanhando o programa que está recheado de novidades pra você. Dama Amor e Modas, uma loja completa com variedades para todos os gostos, com várias opções e tendências atuais para quem gosta de estar ligado na moda. Olha só o recado que o André tem para você. Olá, pessoal. Primeiramente, quero agradecer a todos vocês que acompanham a Dama Amor e Modas nas redes sociais e também no nosso portal. Para você que gosta de se vestir bem e, acima de tudo, de estar na moda, temos uma super novidade para você. Estaremos todo sábado de 10 ao meio-dia na rádio 103.9 Extra FM, no programa Absurdo, com Thiago Comédia. Em parceiros com o Salão de Beleza, faremos uma transformação em você, no novo quadro da rádio, Transformação Absurda. É isso mesmo, uma transformação no seu look e, claro, no seu visual. Para participar, é super fácil. Fique ligadinhos no regulamento da Extra FM pelo site www.extrafm.com.br e no Instagram, @radioextrafm. Para você ficar por dentro da moda da Dama Amor e Modas, acesse www.damamori.com ou na loja física, que fica localizada na Praça Getúlio Vargas, 412, Centro Esmeraldas. A marca que virou queridinha de muitos artistas, agora perto de você. Não perca mais tempo. Acesse o www.damamori.com e também o nosso Instagram, @damamorimodas. E fique por dentro das novidades. A moda tem vários estilos e a Dama Amor e Modas tem o seu. Siga agora mesmo o Instagram Dama Amor e Modas e garanta os looks que estão fazendo o maior sucesso com as celebridades. Hoje no quadro Mais Entrevista, eu tenho o prazer de receber esses mineirinhos que têm sertanejo no sangue e o pop na alma. Eles são irmãos e já são um sucesso no Brasil inteiro. Com vocês, Vitor e Guilherme. Ei, tá joia, Bia? Tudo bem? Joia. Oi, pessoal de casa aí que tá assistindo pessoal, a gente pela TV, pelo YouTube. Isso aí. Prazer mesmo pra gente estar aqui, tá com você. O prazer é todo meu receber você aqui hoje e ainda conhecer vocês pessoalmente, viu? O prazer é nosso. Muito feliz de estar aqui com você. Obrigada. Bom, meninos, eu queria saber se o nome da dupla, Vitor e Guilherme, são os seus nomes verdadeiros mesmo, né? Porque tem muita gente aí que muda de nome. Verdade, verdade. São nossos nomes, sim. Nosso nome, próprio. Ainda bem que deu certo, né? É. Nossos pais já pensaram já lá no início lá. Vamos colocar Vitor e Guilherme, vai ser uma dupla sertaneja. Ficou ótima essa combinação, né? É, né? Tudo bem. E por que será que a maioria dos sertanejos assim mudam de nome? Olha, eu acho que... Ah, tem muito nome estranho aí, de nome estranho. Eu acho que é por isso, viu? Igual o Mirosmar, né? Que é o José de Camargo. Não, tem muito. Você é sempre... um nome que talvez não vai dar certo com dupla sertaneja, verdade, né? A maioria dos cantores sertanejos, né, Gui? Principalmente de antigamente, né? Antigamente, era mais frequente essa pessoa mudar o nome e tal. Sim. Então, é porque eram nomes estranhos e tal. Então, pra ficar mais comercial, a pessoa ia lá e mudava. Colocava um nome que dava certo. Colocava um nome... Pior que trocava o nome também, ficava esquisito também, ficava às vezes, esquisito, né? É. Tem uns nomes esquisitos, bicho, né? Tem também. Tem hora que é melhor o nome verdadeiro. Tem hora que é melhor o nome verdadeiro. Era pra tentar ajudar, mas né, nem sempre ajudava. É, exatamente. Nosso então, caso, já... conta um pouquinho sobre o início da carreira de vocês. Bom, na verdade, a gente veio, né? A gente morou na roça a vida inteira, fomos criados.
né, na roça. E a gente mudou para a capital mesmo, BH. Tem 7 anos que a gente está morando aqui. E desde então a gente está com um trabalho mais profissional, no caso, né? A gente gostava muito de música, a gente cantava lá onde a gente morava, onde a gente vivia, no interior. Até falar, né? Lá em Três Marias, na região de Três Marias. Né? É. A gente fala, a gente nasceu em Curvelo, mas a gente morou no município de Três Marias a vida toda. É porque era uma roça lá, né? Não, nunca moramos em cidade, só em Belo Horizonte que a gente morou em cidade. E a gente veio para Belo Horizonte porque... em busca do sonho. Porque como o interior é um pouco mais resumido em questão de oportunidades até, de você crescer um pouco mais, entendeu? Aí a gente veio para Belo Horizonte pra gente estruturar a nossa carreira, nossa equipe, né? E tudo mais. E na família de vocês tem algum músico, alguma influência? Sim, na família? Sim, tem. Nossa mãe. Nossa mãe. Gente, tanto que no início da nossa carreira a gente cantou com a nossa mãe. Ela começou cantando com a gente. Foi quem deu o primeiro pontapé, né, Gui, na carreira nossa, sem né? Sem falar também dos nossos tios, nosso avô também era músico, então já tá no sangue já. Isso que é bom, né? É verdade. A gente tinha uma banda no início que chamavam Filhos da Mãe. Não é palavrão não, viu, gente? Não é palavrão não. Não precisa dar o pi, não. Isso é o nome da banda. Isso é o nome mesmo. Filhos da Mãe. Literalmente, Filhos da Mãe. Que era Filhos da Mãe mesmo, porque nossa mãe cantava com a gente na então, época. Então não tem nada de errado. E como que é a rotina de vocês em dias normais? Bom, a gente é muita correria, viu, Bia? Vou falar pra você a verdade. Porque não é só no dia de show que a gente tá na correria toda. A gente também tem a semana inteira pra estar correndo atrás de repertório, de música nova. Talvez, eu acho que nos bastidores... De composições. É até mais, né, meu irmão? Talvez nos bastidores a correria é maior do que no show mesmo. É, antes de acontecer o show é que o negócio acontece mesmo, né? O trabalho é feito mesmo. A gente corre atrás, Porque tem a produção do show, tem que ser antes, tem tudo. O show é só prazer, só felicidade, então... Hoje a gente tem que movimentar bastante as redes sociais, né? A gente tem que... Tá sempre postando coisas lá nas redes sociais, vídeos, né, de músicas, a gente grava covers toda semana, entendeu? Pra gente tá postando, movimentando o Instagram, o YouTube. E esse é só um dos trabalhos. Fora, né, outros que a gente tem que fazer não, também. Tem muita coisa. Se a gente ficar citando aqui, tem que separar bem umas horas aí. Hoje eu falo que a dupla, né, a música, né, é uma empresa. Funciona como uma empresa. Então você tem que ir todo dia, tem que trabalhar todo dia. Tem que trabalhar todo tem dia. Tem horário. Não tem horário pra sair, pra acabar não, mas pra chegar, pra trabalhar pra chegar, tem. E além de cantores, vocês também são compositores, né? Sim, somos compositores. Toda semana tá saindo música nova. Bom, toda semana também, a gente mantém isso, porque isso agrega muito pro artista, né, pro cantor. Então a gente tá em busca sempre, né, de composições novas, de estilos novos, pra acompanhar a atualidade também. Isso. E a gente está trabalhando sempre. É um aprendizado, é um eterno aprendizado, né? Não tem jeito. Bom, já são 8 anos de carreira, né? E tem uma música que eu acho linda, que é Rua Principal. E eu queria que vocês cantassem um pedacinho dela. Vamos cantar um refrãozinho dela, a capela mesmo, simbora. Eu vi, agi, logo quando eu te vi, te amei. Te chamei de amor e você respondeu, adorei. Te chamei de amor e você respondeu, adorei. Aê, e essa música é uma composição sua? Essa, por incrível que pareça, não. Lógico que a música que a gente foi trabalhar, que a gente foi divulgar, que não foi nossa. Mas é de um amigo nosso, então acaba que tá tudo muito bem. Mas é legal você falar disso, porque não quer dizer também que a gente compõe, que a gente só grava músicas nossas. Exatamente. A gente também grava de vários parceiros, vários compositores, amigos. A gente tá só... Né, trabalhando sempre esse lado de composição. Porque às vezes uma música que não dá certo pra mim, dá certo pra outra pessoa. Isso. Aí a gente compôs, a gente passa pra outra pessoa compor, né, cantar, gravar e tudo mais. Então a gente também, da mesma forma, a gente também pega composições dos outros e passa pra cantando. Outros cantores muito também. Bom. Bom, eu fiquei sabendo que tá vindo um lançamento em breve por aí. Vocês podem contar um pouquinho pra gente? Pois é, inclusive a gente queria lançar aqui no programa. Claro, pode voltar. Pode ser? Claro, tá convidado, já tá o convite aí, viu, gente? Eles vão voltar aqui pra contar pra gente. Tamo aí. A música fala, né, um pouquinho, a gente não pode dar spoiler aqui não. Mas já vai dar, né, Gui? Mas já vai dar mais ou menos aí. A música fala de, bicho, um assunto que é muito falado aí, traição, é complicado, né? Eu acho que muita gente vai se identificar. É verdade. E eu vou contar um pouquinho da história da música, que é mais ou menos assim, é porque nem sempre, as mulheres às vezes não compreendem os homens, né? Às vezes o cara vai pro boteco, às vezes o cara vai pro jogo de futebol e a mulher acha que o cara tá traindo. E realmente não, o cara só quer tomar uma cerveja, tomar tá curtindo com os amigos. Curtindo com os amigos. E a música fala um pouquinho disso, do relacionamento ali, e vocês vão ver. E o que é mais difícil na carreira musical? Nossa, tem tanta coisa difícil. Tem muita coisa. Eu acho que toda carreira tem sua dificuldade, né? Tem suas dificuldades e tal. E a música tem
aquela dificuldade de estar mostrando o trabalho para mais pessoas, né, para um público maior. Então hoje tem várias barreiras e uma delas é isso, você conseguir mostrar sua música para a maior parte das pessoas, entendeu? Tá conseguindo entrar, né, nas rádios, né, na televisão, né? Já agradecer o espaço para você. Isso aqui é... Você abre pra gente aqui, viu, Bia? Isso aqui não tem preço, não. Isso aqui não tem preço, né, gente? Isso é uma oportunidade para todo artista, né? Todo artista, que tá começando, que já tá no auge. Então, eles dependem disso, nós dependemos disso. E essa é uma das dificuldades, né, Guilherme? Essa o Vitor falou aqui, realmente, você falou bem, cara. Eu acho que essa é a maior dificuldade. É tipo assim, você ter... Falou bem, parabéns, cara. Parabéns. Parabéns. É oportunidade, você tem oportunidade. E qual que é o sonho de vocês? Ah, o sonho nosso é isso aí que a gente acabou de falar. É mais ou menos isso, né? A música chegar no máximo de pessoas, a gente conseguir tocar o coraçãozinho de cada pessoa que escutar nossa música. A gente queria, na verdade, assim, a gente queria que a nossa música tocasse no Brasil inteiro. Esse é o nosso sonho. Esse é o nosso sonho. Então, se a gente conseguir isso aí, estamos realizados. Então, conta pro pessoal de casa, como que é o show de vocês? Bacana. O show nosso é muito eclético, né? A gente, hoje em dia, né? O sertanejo veio para mudar um pouco o mercado musical. Antigamente tinha um pop rock, tinha um rock, tinha um axé, né? E tinha um sertanejo separado ali. Não tinha tanto, né? Não tava tão presente assim nas baladas, exato, na noite, né? O sertanejo, o que ele fez? Ele reuniu todos os estilos, né? Hoje em dia tem um sertanejo pop misturado com axé, com forró. Então, tipo assim, a gente faz isso no show, né? Não tem jeito de você fugir disso, né? A gente coloca todos os estilos. A gente faz um show bem eclético para todo mundo que tá ali aproveitar. Porque tem gente que gosta de uma coisa mais romântica, tem gente que gosta de modão. Tem gente que gosta de uma coisa mais sofrência, justamente. Então, o show nosso é bem eclético. A galera, tem certeza que a galera vai gostar quando assistir. Bom, meninos, aproveitam e deixem as redes sociais de vocês para o pessoal poder acompanhar. Sim, é só procurar lá Vitor e Guilherme no Instagram, no Facebook, Twitter e no YouTube também. É só você procurar lá Vitor e Guilherme, você vai achar. Verdade. Não tem outro Vitor e Guilherme, não, tá? Se inscrevam no nosso canal do YouTube. A gente está lançando videozinhos toda semana direto, lá pra direto. Acompanharem mais. Segue a gente no Instagram. Ficarem sabendo mais da nossa carreira, né, do nosso dia a dia também. Então segue lá, segue tudo. Gente. Segue tudo, segue geral. E como que é a relação de vocês com os fãs? É muito boa. A gente depende dos nossos fãs, né? É como se fossem nossos amigos. Na verdade, são nossos amigos, né? Porque a gente está sempre em contato com eles. E eles ajudam a divulgar nossa música, parece que é um amor verdadeiro, sabe? Sim. A gente não tem nem como mensurar isso, a gente não tem nem como retribuir isso da mesma forma que eles retribuem pra gente, né? Então a gente só deixa o nosso agradecimento aqui pra eles mesmo. É um carinho muito, muito grande que a gente tem, né? Por cada um que tá ali torcendo pela nossa carreira, pelo nosso trabalho, pra gente alcançar nossos sonhos. Então a gente tem os fãs como se fossem pessoas de casa mesmo, né? Nossos amigos. Justamente porque imagina só, você tá correndo atrás da sua carreira. Aí vem uma pessoa que nunca você viu na vida, você nunca viu essa pessoa na vida e começa a te apoiar. Então isso é gratificante, eu até arrepio às vezes, porque tipo assim, é sem explicação. Por que aquela pessoa tá correndo tanto atrás, né? Por que ela tá ajudando a gente a chegar no mensagens, nosso... Mensagens, né, Guilherme, que chegam às vezes, ah, tô rezando por vocês aqui, vocês fazem parte das orações aqui, exatamente, quando eu vou dormir e tal. Então, gente, ó, um beijo pra todos os fãs que acompanham a gente. Coisas lindas. Nossa, amo vocês. Bom, meninos, agora iremos para um breve intervalo comercial e na volta vocês cantam pra gente, pode ser? Beleza, tá ok. Bora. Então não saia daí. A moda tem vários estilos e a Dama Mori tem o seu. Siga também as nossas redes sociais. Vocês a virem na Arte Mais, conhecer essa loja incrível. A loja Arte Mais te oferece uma linha completa de presentes para todas as idades e ocasiões. E claro, com um atendimento diferenciado para você. Quer presentear quem você ama? Então venha para a Arte Mais,
Rua Padre Eustáquio, 2037, bairro Padre Eustáquio. Eu sou o Rogério Flauzino do JQuest, eu tô aqui no Via Top Mais. Se liga aí.